Após uma manhã marcada por sol e algumas nuvens, a sensação será de bastante calor em Santa Catarina nesta quarta-feira. A partir da tarde, a formação de uma frente fria provoca temporais generalizados no estado, em especial do meio oeste ao litoral, com risco moderado a alto para danos associados aos raios, ventos intensos, eventual queda de granizo e alagamentos. Amanhecer com temperaturas amenas. Na serra, as mínimas ficam próximas aos 15 graus e marcam entre 16 e 19 graus no Grande Oeste. As temperaturas sobem rapidamente e a sensação é de calor e tempo abafado. As máximas se aproximam dos 30 graus na maior parte das regiões, chegando aos 34 no litoral sul e no extremo oeste. Acompanhe as atualizações diárias dos boletins de previsão do tempo e os avisos e alertas emitidos no site e mídias sociais. Para receber os alertas da Defesa Civil por SMS, envie de seu celular uma mensagem de texto sem custos para 40199, com o número do seu CEP. Da Defesa Civil de Santa Catarina, meteorologista Felipe Teodorovitz. Defesa Civil, somos todos nós.